Beleza, pessoal? Tô de volta na área. E aí? Tudo bem com vocês? Tudo certinho? Como é que vocês estão? Tão bem? Então tá ok, então. E eu também tô ótimo. Eu vim trazer uma notícia a vocês, tá? Muito boa. Muito boa mesmo. Eu estava esperando essa notícia há muito tempo. E até que fim, a Vita Koch voltou a mandar pedidos para o Brasil. Mas por que você tá tão feliz? Por quê? Porque a Vita Koch é a empresa de suplementos que tem o melhor preço que eu já vi, tá? Então, vou até confirmar aqui no live chat se eles voltaram a mandar pedido pro Brasil realmente. Vou preencher os campos aqui, colocar o nome, colocar aqui José Barbosa. Então, aqui no campo. Beleza, Du? Só aqui na gravação. José Barbosa. Vou botar um e-mail falso aqui. Caramba, eu esse meu falso. Aí você escolhe a pergunta que você vai querer. General Information. Vamos lá. Vou colocar a pergunta aqui em inglês. Olha lá, ó. Opa. Is that true? Esse aqui tá, a pergunta é o seguinte: é verdade que a Vita Koch está mandando pedidos para o Brasil? Vamos lá, vamos logar aqui. A gente vai ser atendido daqui a pouco. Vamos para um representante da empresa a nos atender. Olha lá, eles já vão atender a gente já. Nós estamos conectados. Agora a gente está digitando para nos dar a resposta à nossa pergunta. Isso, vamos lá. Tá digitando aí. Vamos esperar um pouquinho. Aí por enquanto eu só vou comentando, tá, pessoal? A Vita Koch era a empresa que eu tinha comentado no vídeo anterior, tá? Que ela tinha parado de mandar pedidos para o Brasil. E agora está voltando, ó. Aí o atendente digitou: sim, nós voltamos a atender o Brasil. Por favor, revise a política de vendas, né? Nosso site. Vamos lá. Vou fechar aqui, tá, pessoal? Então é verdade, a Vita Koch voltou a fazer pedidos para o Brasil. E breve estarei fazendo um tutorial, tá? Mostrando vocês como tá comprando com 10 dólares de desconto em sua primeira compra, tá, pessoal? E vamos aproveitar que os preços da Vita Koch está muito bom. Em questão de termos de uso, tá, pessoal? Eu já tenho. Eu li na internet lá em outros blogs de importação. A Vita Koch agora está com uma posição diferente, tá? A nós brasileiros, tá? Ela não está enviando mais proteínas, tá? Mercadorias de um porte maior, só mercadorias pequenas, como pré-treinos, aminoácidos, PECs em geral, tá? Não está enviando mais proteínas, tá? Você também tem que. Ela não está enviando mais produtos que são banidos aqui, igual o Oxelite, Liposix Black, Jack 3D. Não está enviando mais, tá? Devido à substância DMAA, que está proibido pela Anvisa. E também a Vita Koch não vai reembolsar nessa encomenda caso aconteça algo com ela, né? Caso aconteça um extravio, entendeu? Mas eu posso te falar que é muito bom você estar importando aqui, mesmo com esses termos novos, tá? Que o preço aqui compensa demais. Então é isso aí, pessoal. Valeu. Obrigado pela atenção. Tchau.